galera, bom dia, bom dia, bom dia! Terça-feira, dia 19 de novembro de 2024, iniciando aí mais um dia a dia na oficina. Hoje, dia 19 de novembro, véspera de feriado, amanhã, dia 20. Tem uma sexta na nossa terça aí, né? Mas na quinta-feira a gente volta. Bom, galera, hoje é dia 19 de novembro, dia da bandeira. Pra quem não sabe, é comemorado desde 1889, quando passou a vigorar a nossa bandeira nacional, que temos hoje aí. Foi na virada da monarquia para a república, meu jovem. É, a green é cultura também. Bom, vamos iniciar aí, porque já chegaram carros agendados de hoje e já tem carro pronto saindo, saca só. E virando a câmera. Bom, galera, tá pronto aí Jeep Renegade, testado, aprovado, que fez aí todo o sistema de injeção devido a BO no combustível aí que tá acontecendo direto nesses carros. Bom, relembrando aí, trocou bomba de baixa pressão, removeu o tanque para lavar, lavou todas as linhas de combustível, trocou bomba de alta completa, com válvula, com tudo, todos os bicos injetores e o reio completo, todo o sistema de injeção aí. Bom, tá resolvido, o carro tá zero, só alegria agora, liberado aí pro cliente. Vamos lá, galera, acabou de sair para teste aqui Toyota Camry do nosso amigo Alexandre. Vem fazer uma revisão aí de suspensão. Bom, galera, carro de ontem aí já aprovado em execução, prisma verde. Renault Oroch, já chegaram aqui algumas peças e tem peça para chegar ainda, meu jovem. Vamos lá, aqui carro de hoje, Box 8 Hyundai HB20. Vamos ver o que tem nesse HB20. Bom, galera, HB20 2018, 84 mil quilômetros. Acabou de entrar aí pro elevador. Reclamação aí de ar-condicionado, parou. Temperatura subiu, desligou o carro, esperou esfriar, seguiu viagem. Bom, toma aí do eletro, hein, galera? Será que é mais um eletroventilador? É a semana do eletroventilador. Semana passada teve um, tem mais um ali. O eletroventilador deve chegar amanhã, Ford Edge. Bom, vamos estar em diagnóstico. Bom, reclamando de barulho na bomba de combustível ao ligar o carro, frio. Bom, vamos ver ali. Vamos analisar esse barulho da bomba que demora a marcar o nível do combustível, mas então tá marcando. E um barulho batendo na suspensão dianteira. Esse carro já é cliente, é do meu conterrâneo Otávio, grande Otávio, proprietário da 40 Sabores, aqui da Rua da Lama, do lado aqui da oficina. Aqui é gente boa. Bom, galera, Box 9, prisma amarela, aguardando aí já orçamento e aprovação do cliente. Carro de hoje, Volkswagen Voyage. Voyage, filtro de cabine dele, tá aqui. Voyage é revisão em algumas reclamações. Já foi, ele não é TSI não, meu. Esse aqui é o motorzinho, é o MPI, 4 cilindros, bonitinho. Esse aqui é feijão sem bicho, meu jovem. Bom, vamos lá, Box 10, carro de hoje, prisma vermelho em diagnóstico, Nissan Kicks. Esse Kicks, vamos pegar a ficha dele aqui. É, galera, tem carro que já foi OS lá pra frente, galera aí veloz e furiosa. Bom, galera, Kicks 2020, 52 mil quilômetros, veio fazer aí revisão periódica, já é cliente green também. É, meu jovem, quer ser cliente green? Liga já, 3022-1400. Bom, ele pediu para verificar se o carro possui corrente ou correia. Esse motor é corrente, é correia, né? Corrente. É corrente? Motor Nissan, corrente de comando. Então não troca, meu jovem. Mas ele tem a correia de acessórios, né? Bom, já foi feito aí, ó, teste de bateria. Bateria tá boa. Correia tá ruim. Filtro de cabine, será que tá sujo? Rapaz, cadinho sujo, hein? Filtro de ar do motor, sujo também. Bom, dando sequência aí, em diagnóstico, revisão. Vamos lá, aqui o Picanto já foi executado, serviços aprovados de ontem. Pacote de revisão, Green Light.
e estamos aguardando aí demais serviço, aguardando a aprovação do cliente. Box 2 liberado, tem carro na rua aí testando. Aqui carro de hoje, serviço aprovado, Chevrolet Captiva, vai fazer substituição aí do sensor de rotação de roda, sensor de roda aí, famoso sensor de ABS crônico desse carro aqui. Bom, vamos trocar o sensor, ficou pendente, galera, não chegou o chicote. O fornecedor mandou errado, mandou 2 sensores, ao invés de mandar um sensor e um chicote, que um lado o chicote tá rompido. Vamos lá, aqui carro de ontem acabou de finalizar, Ford Ka, tava fazendo ali arrefecimento, carro de ontem também finalizado. Tá faltando só o filtro de ar do motor, veio errado. Tá aqui a caixa de ar. Aliás, estou indo lá buscar agora. Polo finaliza ele hoje também. A Ed, estamos aguardando aí chegar o eletroventilador. Previsão de chegada hoje, hein, galera? Vamos ver se chega. Aqui no Voyage, fazendo a montagem aí do cabeçote. Já tá quase ligando, hein, né, Kaique? Falta só coletor de escapamento, já tá aqui. Falta o coletor de admissão, tá fazendo ali posicionamento do sincronismo, colocar a correia dentada, tem que colocar a parte de cima no ponto e a parte de baixo no ponto, colocar a correia. Procedimento, galera, procedimento. Vamos lá, Kia Cadenza, aguardando peça e aguardando aprovação do cliente. E a dona Marli tá aí dando um trato no nosso pátio, né, dona Marli? Tá quente hoje, hein, dona Marli? Olha que sol, galera. A nossa fachada, temos um adesivo temporário, enquanto não chega o nosso luminoso. Tá aí, meu jovem, tamo no ar, tamo no ar. Aqui é a Avenida Fernando Ferrari, onde a gente fica localizado, e aqui em frente, onde a gente tem o nosso pôr do sol todo final do dia, é a Universidade Federal do Espírito Santo. Vamos lá, Leandro, para de enrolação. A dona Marli limpando e eu sujando, galera. Desculpa aí, dona Marli. Bom, galera, essa Hilux não entrou para fazer serviço. Esse carro é aqui da SW Premium, só estacionado mesmo. Aqui estamos aguardando retornar o motor. Aqui carro de ontem, Prisma verde aprovado, Volkswagen Fox. Vamos ver o que aprovou no Fox. Aprovou hoje. Bom, galera, tá aprovado aqui, troca do fluido da direção hidráulica. Lembrando, esse Fox, ele é 2012, 1.6, 91 mil quilômetros. Bom, fluido da direção hidráulica, troca de óleo, filtro de ar do motor, filtro de combustível, jogo de velas e cabos de ignição, kit correia dentada. Além do kit correia dentada, troca da correia de acessórios, tá incluso a mão de obra, né? Porque para trocar a correia eu preciso tirar a correia de acessórios e voltar ela. Então não tem mão de obra extra, entra só a peça. Troca de óleo do câmbio manual, troca das sapatas do freio traseiro, troca de rolamento de roda traseiro, reaperto técnico de toda a suspensão com torquímetro, alinhamento 3D, balanceamento, troca do kit reparo da alavanca de marcha, higienização do ar-condicionado. Bom, aqui no Fox, fazendo barba, cabelo e bigode, meu jovem. Bom, aguardando chegar a peça nesse momento. Bom, galera, aqui Renault Duster. É uma Duster? É uma Duster, meu jovem. Bom, esse carro está em diagnóstico ainda. Revisão. Carro de hoje. Eu não estou vendo, é o Prisma dele. Cadê o Prisma vermelho? Tá lá, meu jovem. Bom, Prisma vermelho, Duster em diagnóstico aí. Revisão. Bom, galera, terça-feira aí com sabor de sexta. Daqui a pouco eu volto para atualizar a galera dos BO. Deixa eu ali buscar a peça que hoje eu tô na motoca. O Arthur tá de folga aí, daqui a pouco eu volto. Valeu! Bom, galera, continuando aqui a nossa terça-feira com clima de sexta-feira. Rapaz, olha só esse sol, essa lua. Não tem uma nuvem no céu. Ah, lá tem. É, meu jovem, tá calor, véspera de feriado. Chega amanhã, será que vai dar sol? Sei não, hein? Esperamos que sim. Bom, galera, vamos atualizar o nosso pátio aí. Já chegou mais carro de hoje. Hyundai HB20, acabou de chegar esse HB20. Algumas reclamações aí pontuais. Uma delas, as borrachas da porta aqui soltando. Essa daqui já foi colada.
Mas essa daqui também tem uma dupla face. Só que é o seguinte, galera, a trava dela é aqui, ó, nesse buraquinho ali, quebra. Não tem reparo, tem que trocar. Qual o nome dessas borrachinhas, Leandro? Chama pestana, pestana externa do vidros laterais. As pestanas dos vidros laterais. Tem uma interna que vai aqui por dentro, seria a externa. Aqui é só trocando, meu jovem, não dá reparo. Outra reclamação aqui, embreagem pesada. A cliente reparou que do nada a embreagem ficou pesada, realmente não tá normal. Vamos ver aí se é atuador, que essa embreagem ela é hidráulica, ó, tá vendo aqui? Esse é o atuador da caixa. Você pisa no pedal, ele empurra o fluido empurra esse atuador aqui, é o que vai na caixa. E tem o atuador do pedal, que é aquele ali, ó, que eu tô mostrando aqui, ó, no meio da tela aí, ó. Bom, sistema hidráulico pode ser também a embreagem que já tá, o platô, as molas do platô já estão duras. Bom, vamos ver a situação do fluido. Às vezes a troca do fluido aí já resolve, mas é um defeito crônico dos HB20s, falha aí nos atuadores. Bom, vamos lá. Renault Aroc, dando sequência aí na execução. Já chegaram aí várias peças. Eu trouxe uma pá de peça aí da Aroc. Trouxe aqui, ó, disco de freio, pastilha, jogo de vela, kit coifa e batente, filtro de óleo, filtro de combustível, filtro de cabine, filtro de ar do motor. Esse aqui, o filtro de cabine dela tá sujo, hein, meu jovem? Filtro de ar do motor também bastante sujo aí, galera. Vamos trocar tudo aí. Bom, tem uma coifa para trocar. Algumas peças a gente vai ter que encomendar aí de São Paulo. Não achamos aqui a mola relógio, nem a concessionária tem. Então tem que chamar aí de encomendar de São Paulo. Bom, vamos lá, aqui no box 8 Toyota Camry. Camry aqui, box 8, Prisma 8, Prisma verde. Aguardando aí orçamento, demais itens que a gente identificou, mas já tem serviços aprovados, galera. O cliente já veio querendo fazer aí alguns serviços. Um deles é a coifa da caixa de direção, né? Tá aqui, ó, coifa da caixa de direção. Genuína? Coisa boa, hein, galera? Uma borracha aí bem resistente, hein? Tô achando que é genuína. Vamos ver aqui, vamos chamar aqui. Não tem a marca, não. Ah, tá aqui, ó. A coifa vem nessa caixa aqui? Ah, vem aqui, ó. Original grade. Chassis parte. Vai saber de onde que vem. Bom, pegando assim no material, a gente vê o acabamento, que é bem bacana a peça. E vai trocar também par de bieletas. Já tá aprovado aí no Camry. Bom, vamos lá, aqui no box 9, Volkswagen Voyage, Prisma amarelo ainda, aguardando o orçamento e aprovação do cliente. Box 10, Nissan Kicks, Prisma amarelo, aguardando o orçamento e aprovação do cliente. Box 1 também, aguardando. Aqui estamos conversando com o cliente, ele está quase decidindo fazer parte aí do orçamento agora, parte ele vai deixar para depois. Carrinho aí, ó, Kia Picanto. Esse carro é top, galera, a mecânica dele aí. Boa parte aí é do HB20. Então você pega aí um Picanto, você tá andando praticamente num Hyundai HB20 e vice-versa. Bom, galera, aqui na Captiva, fazendo substituição do sensor de velocidade de roda, da coifa da homocinética. Tinha uma coifa estourada, deu certo a coifa aí, cara? Deu. O cara tá montando ali a coifa da homocinética. E vamos que vamos. Bom, aqui agora o carro tá embaixo. Renault Duster. Olha o filtro de cabine da Duster. O pessoal acha que todas as peças da Duster é igual da Aroc, né? Não, o filtro de cabine já é diferente. Tá sujo, hein, jovem? Filtro de ar do motor também, bem sujinho. Bom, Prisma amarelo aguardando aí o orçamento e aprovação do cliente.
Box 4 em execução, fazendo aí barba, cabelo e bigode. Volkswagen Fox. Fox vai trocar esse disco aqui, meu jovem. Esse disco já era, olha o tanto de ondulação. Já chegou na medida mínima, a gente mede aqui com o micrômetro. Pastilha ainda tem material, ó. Pastilha ainda tem material. Bom, fazendo barba, cabelo e bigode, dando sequência aí no Fox. Aqui tá de castigo, aguardando peça. Aguardando ali a aprovação do cliente, aguardando peça também. E aqui tá nos finalmente, meu jovem. Já tá em teste aí. Já funcionou ele? Tá em teste aí, fazendo os ajustes finos. Bom, e aqui, aguardando peça também, Ford Edge. Bom, HB20, fizemos aí alguns testes. Cliente reclamando do barulho da bomba, galera. Essa bomba de combustível, ela é relativamente nova. Ela foi trocada aí há 1 ano e meio, mais ou menos. E, bom, a reclamação do cliente é que ele tá achando muito alto o barulho, diferente. O que a gente viu aqui, barulho normal, tá funcionando normal, pressão normal. O sensor de combustível, realmente ele tá com um atraso aí. Tem que marcar não, tem que fazer a substituição dele. Ele marca, mas não sei se é sujeira, o que pode ser aí. Você abastece, só depois de rodar um certo tempo que ele vai marcar lá. E você mexe nele, ele não muda a resistência. Do nada ele pula para a resistência lá que deveria marcar. Bom, vamos passar para o cliente aí. Por enquanto é só, meu jovem. Bom, galera, já sabe, né? Mês de aniversário, quem ganha presente é você, cliente Green. Estamos com a promoção aí durante o nosso mês de novembro, todo ano, galera. Desde a nossa inauguração, no primeiro ano, a gente faz essa promoção dos balões. Você, qualquer serviço faz aqui em novembro, estoura um balão, ganha um super brinde. E todo mundo durante o ano vai participar do sorteio de um pacote de revisão Green Premium, um Pix de R$700 no dia 30. Fica ligado aí, dia 30, sábado, por volta ali das 15 horas da tarde, a gente faz sorteio ao vivo no nosso Instagram, @GreenFlameVix. Daqui a pouco eu volto aí, valeu! Bom, galera, finalzinho de tarde aqui, a nossa terça-feira, correria total, tô com o cabelo tudo atrapalhado aí que eu tava na motoca. Bom, vamos dar aquele último giro no pátio aí para atualizar. Chegou mais carro ainda, meu jovem, vamos lá! Bom, aqui no HB20, fazendo a filmagem aí para passar para cliente. Esse carro chegou na parte da tarde, estão aguardando aí o orçamento e aprovação da cliente. O orçamento já está feito, agora vai para aprovação. Bom, aqui em execução, o Oroch já colocou disco de freio 0 bala, tá aí, ó, Fremax, pastilha nova, aplicou ali anti-chios. Vamos que vamos, galera. Box 8 em execução. Aqui é o Toyota Camry, já tá fazendo ali, ó, bieletas, tem coifa também. Vamos lá, não sai hoje, não sai hoje o Oroch, HB20 não sai hoje. Negócio, né, galera? Feriado no meio da semana aí, quarta-feira, galera nem prepara para viajar não, vai curtir uma praia mesmo, esse sol que tá. Bom, galera, aqui no Voyage, Volkswagen Voyage, Prisma Verde, aprovado. Voyage 2019, 1.6, 37 mil quilômetros. Bom, tá aprovado aqui no Voyage. Troca do fluido do câmbio. Esse Voyage é automático? É, meu jovem. Troca completa do fluido da transmissão automática. Não sabia que tinha esse Voyage, essa versão automática, não. Raro, hein, galera? Bom, além da troca completa do fluido da transmissão automática, troca do kit amortecedor traseiro, execução aí do pacote de revisão Greenlight, que contempla troca de óleo e todos os filtros. Filtros de óleo, filtro de combustível, filtro de ar do motor, filtro de cabine, alinhamento 3D, balanceamento e higienização do ar-condicionado com ozônio. Então aí, aprovado, barba, cabelo e bigode. No Voyagezinho, vai fazer óleo do câmbio, hein, galera? Vamos lá. Aqui sumiu o prisma amarelo. Aprovou mais serviços no Kia Picanto. Só que ainda não veio a ordem de serviço atualizada, galera. Tá chegando peça também. Bom, vai ficar agarrado o Picanto, vai ficar agarrado o Voyage. É, quinta-feira o bicho vai pegar. Bom, galera, aqui carro de hoje. Jeep Renegade
Prisma amarelo já foi feito o diagnóstico. Essa Renegade, ela é 1.8 gasolina. Galera, é um carro aqui da rua, morador aqui da rua da oficina. Primeira vez aqui na oficina, indicado por um amigo. Esse carro tá fazendo um barulho. Vou mostrar para vocês rapidamente aqui o barulho. Ver se vai dar para pegar aqui no vídeo. Tá ouvindo aí, galera? Vou colocar o microfone lá embaixo, lá. Entendeu? Vai aumentando o barulho. Bom, deixa eu posicionar aqui o microfone. Bom, galera, esse barulho vem da bomba d'água. E aqui a gente já viu que está precisando de uma limpeza do sistema de arrefecimento. Está muito sujo, aditivação baixa. Então vamos passar essa parte aí para o cliente. Ele pediu também um orçamento, uma verificação, na verdade, do sistema de freios. Bom, já foi verificado. Vamos passar aí para o cliente. Deixa eu tirar a chave. Aguardando então orçamento e aprovação. Aqui foi um encaixe, galera. Combinei com ele que até sexta-feira a gente resolve o BO para entregar. Claro, se ficar pronto antes, a gente entrega o carro antes. Ele não vai viajar. Bom, aqui na Renault Duster, aguardando ainda orçamento e aprovação do cliente. Fala, Otávio. Ó, comprar picolé 40 sabores, sorvete, né? É com o Otávio ali na Rua da Lama, hein? Otávio, proprietário aqui, conterrâneo, lá de Muriaé, centro do mundo. Proprietário aqui do HB20. Bom, galera, aqui aguardando chegar a peça ainda. Aqui no Voyage, tá em teste, galera. É o seguinte, durante os testes, tá vendo aí que tá dando uma carga na bateria? Percebemos aí uma dificuldade na partida. 1, 2, 3, eu acho que não chegou nem a dar 5 partidas. Motor de partida parou de virar. Porta-escova dele aí e o automático deu ruim, galera. Não tem nada a ver com o que foi feito aí no serviço, mas durante os testes o carro foi ficando ruim para dar partida e o motor de partida morreu. Bom, aqui aguardando o motor retornar e o Fox em execução. Já chegaram todas as peças aí, kit correia dentada, filtro de óleo, já executou vários aí, ó. Bomba d'água, correia de acessórios. Chegou agora o tensor da correia dentada. A correia é Continental e o tensor Daico. Tem mais itens aí, vai ficar agarradinho também. Bom, galera, vamos finalizar nosso dia a dia na oficina. Será que hoje eu pego o pôr do sol? Hoje eu atrasei, galera, ó. 10 para 6, então o pôr do sol tá sendo ali por volta ali de 5h40, 5h45. Mas dá pra ver um finalzinho lá, ó, bonito, lindo e maravilhoso. Só essa oficina. Só que na Green Flame você tem esse pôr do sol aqui. Bom, galera, já sabe, né? Oficina de qualidade, vem pra Green, vem ser feliz. Ferramental de ponta, documentação técnica de fabricante, equipe altamente treinada, tudo isso preço justo, com garantia, só aqui na Green. Bom, amanhã feriado, não vai ter dia a dia na oficina. E quinta-feira, meu jovem, temos aí uma surpresa. Eu não vou estar na área, quinta-feira eu vou viajar. Vou tirar uma folga aí, mas a equipe Green tá todo mundo aí cortando na alta. O Arthur tava de folga ontem e hoje. Arthur vai estar aí na quinta, sexta, semana que vem. Enfim, só que eu vou tentar fazer alguns vídeos aí da nossa viagem. O destino conto para vocês na quinta-feira. Vou tentar mostrar alguma coisa de carro. Quem gosta de carro, segue aqui a oficina. Não vai ser dia a dia da oficina, mas vai ser sobre carros tops. Daqui a pouco não. Até amanhã, não. Até semana que vem, galera. Bom, até quinta-feira eu tô de volta. Valeu!